Muito bom dia, gurizada. Vamos nessa então. Segunda-feira, leilão já abriu aqui. Vamos para mais um dia da nossa saga de volta para o Uber. Buscando o mínimo que eu considero que um, um cidadão merece e deveria ganhar no Brasil: mil reais por dia. Aí teve de novo um comentário igual falando a mesma coisa. Ah, Thomas, é muito fora da realidade. Duzentos reais é que um motorista de aplicativo ganha. Eu entendo que ganha. Tem gente que ganha vinte reais por dia, trinta reais por dia. Mas o mínimo que um ser humano merece ganhar para ter uma vida justa é mil reais por dia. Então, a pergunta que me foi feita, com 30 mil reais, o que, que tu faria? Se tu hoje tivesse apenas 30 mil para botar comida na mesa todo dia, todo dia, não é investimento a longo prazo, investimento a longo prazo não bota dinheiro não bota comida na mesa todo dia, tu precisa tomar uma, uma atitude enérgica, radical, rápida, pensar rápido, o que, que tu faria? Compraria um carro velho para ir para os aplicativos de mobilidade ou tu iria para o day trade? Eu, o Thomas, iria para o day trade, não vá. Pegar teu dinheiro, vender teu carro e vir para o day trade. Tu tem que ter conhecimento, busque conhecimento antes. Eu já tenho conhecimento, tenho anos aqui. Então eu decidi fazer essa saga para mostrar para vocês que sim, é totalmente tranquilo para fazer day trade desde que tu saiba o que tu tá fazendo. Agora é 8h59, mercado vai abrir daqui um minutinho e eu vou começar a trabalhar com 13 contratos e eu vou narrando aqui para vocês, vou passando mais uns detalhes que nem da operação de sexta-feira, tá? Operação de sexta-feira teve ali uma pitada de, de, de um segredo que eu ensino na minha mentoria. E aí teve bastante comentário, que eu vou estar tá lendo os comentários aqui, de gente maliciosa, comentário até um pouco ofensivo. Ah, porque tu manipulou o vídeo, tu não mostrou o que tu fez. Eu já vou responder isso em seguida que eu voltar tá aqui com a operação. Segura aí que eu já volto. Muito bem, tá? Entrei na operação aqui, agora já posso começar a narrar para vocês. Eu entrei no vendendo no 138 mil, certo? Agora, deixa eu diminuir a tela e eu vou explicar para vocês o que, que aconteceu na sexta. Ó, meu objetivo tá aqui embaixo nessa linha preta. Vou trazer aqui, ó, ó o, o meu objetivo para cá. A hora que pegar aqui, me dá meus mil reais, mil e reais, ok? Sexta-feira, a gente tava em operação, eu tava gravando tudo aqui Daí teve uma hora que eu tive que reverter Ai, que sono Tive que reverter, cara, é 9 da madrugada, dá muito sono Tive que reverter a operação e tal Tem aquele, aquele toque que tu tem que dar, aquela perfumada E daí eu recebi vários comentários, deixa eu até ver Eu acho que alguma coisa de comentário aqui eu salvei Eu achei interessante salvar Vamos ver aqui se temos alguma coisa. Uh, percebi uma manipulação desse vídeo. Você inverteu a mão e o mercado foi no teu primeiro alvo a, após o preço médio. Não teve uma manipulação no vídeo, só que eu não mostro algumas coisas, porque senão é injusto com quem acessa o Thomas Flix, com quem vem na minha mentoria presencial, eu liberar gratuitamente aqui no canal. Tu quer rir, tem que fazer rir. Tu quer aprender, tem que me pagar. Eu não, eu sou igual uma puta, igual uma prostituta. Quer um boquetão, quer meter atrás, meter na frente, vai ter que pagar tudo, tem uma taxa, entendeu? Então não é de graça, aqui não é estilo governo. Ah, eu bato o pezinho, eu ganho, eu vou pra mídia, ai, direitos humanos, qualidade de vida, depressão e ansiedade da moda. Não tem. Colherzinha aqui para ninguém. Não quer saber que se foda. Vai tomar no teu culto não, que não gostou. Vai te fuder, te some, dá um dislike. Enfia no cu, o sininho, like da tua inscrição, caralho. Entendeu? Aqui tem que pagar. E pronto. E deu. Beleza? Tá. Deixa eu ver se tem mais algum comentário aqui, que eu adoro responder comentário. Ainda mais de manhã. Ah, esse aqui esse aqui vai para outro dia. Vai, <laughs> ah, esse vai para outro dia. Vamos ver aqui. Esse aqui não. Uhum. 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 Um cara que tira um sarro e diz assim, né? Porque eu estou sempre falando que eu quero me tornar bilionário. Eu, a minha mensagem que eu passo aqui no canal é a seguinte: Tu quer ganhar dinheiro, tu, tu tem que mirar mais alto do que realmente tu quer ganhar. Tu quer ganhar mil por dia, mira cinco mil por dia. Pelo menos um mil tu vai ganhar. Tem gente que é muito burro e ignorante, por isso que o sistema funciona com perfeição, e eu gosto disso, que eles miram ganhar 100 pila por dia, 200 pila por dia. O que é entregue para eles é 50 pila por dia. É assim que funciona. Tu mira baixinho, tu ganha mais baixinho ainda. Tu mira bem alto, tu ganha um pouquinho mais baixo do que o alto, mas ainda foi muito além do que tu queria. Então, quando eu mirava milhões, eu atingi meu primeiro milhão e foi embora. Hoje eu miro bilhões. Então eu tô sempre falando não, porque eu vou, vou me tornar bilionário, blá blá blá, aquele negócio todo. Pera aí eu preciso trabalhar. Daqui a um pouco eu volto. Segura aí. Ó, vamos voltar aqui, vamos continuar, tá? Então muito bem. O preço subiu e eu vendi mais um pouco de contrato para fazer o quê? Para fazer preço médio, velho. Todo mundo, que todas as instituições, todos, todos, todos fazem preço médio. Todos aqueles que vencem. Aí o cara o CPF vem aqui, ele vem com 300 pila, 500 pila e ele exige Comprar no fundo e vender no topo Porque ele não tolera preço médio Na ignorância dele, ele acha que o mercado tem que fazer o que ele quer Mas não é como ele quer É como o mercado funciona E eu aprendi como que o mercado funciona Essas ordens que vocês estão ouvindo aí É da outra conta que eu estou operando e tô ganhando, tá? Aqui, ó, vou colocar aqui A minha saída vai sair aqui no 130 e 130 Vai dar um pouquinho mais aqui. Uh, não é como os caras querem o mercado. Diz, ah, mas é que daí. É, para fazer preço médio, não tem. Aprende tu que quer começar no mercado uma coisa. Não vem para mercado de day trade se tu não tá pronto para fazer preço médio. Não sabe fazer preço médio. Não tem dinheiro para fazer preço médio. Para fazer preço médio, tu, é, tu pode ter bem pouquinho. É só tu usar pouquinhos contratos. Tu não precisa ter um montão. Tu pode ter mil reais para fazer preço médio, mas tu vai fazer preço médio de um em um contrato. Os caras vêm aqui e querem fazer preço médio de 10 em 10 contratos com 500 pila na conta. Enfim, então é assim que funciona e os cara com a ignorância deles são os maiores patinho otário que tem aí vem aqui criticar, perturbar, incomodar mas eu adoro porque eles vêm perder dinheiro no mercado e eu preciso que alguém per perca pra mim poder ganhar alguém tem que pagar a vida majestosa que eu tenho aí os cara ficam louco porque ele bate no peito e diz que é bom, é porque eu sou bom mesmo Tu aí vagabundo da crítica, drogado do caralho enquanto tu dorme, enquanto tu tá na rodinha de vagabundo de maconheiro eu tô trabalhando aqui essa noite, eu virei de novo para fazer alguns ajustes. Toda vez que eu vejo que algum ponto sofre alguma instabilidade, eu crio uma reestruturação. Eu tô sempre estudando, velho. Não é estudar porque estudar isso aqui não é colégio, não, Tu não vai chegar a lugar nenhum aqui, tá? Não vai ganhar diploma nessa porra tu tem que ir tapando o furo, reconstruindo e deixando mais fortes os pontos mais sensíveis. E com o tempo tu vai criando mais sensibilidade e entender e ler o que está acontecendo na tela na tua frente, certo? E aí os vagabundinhos aí vem, é porque é, ele mete louco, porque ele é metido a machão. Não, não sou metido a machão, eu sou exatamente o que tu tá vendo aqui na tela. Tu vem na minha mentoria, tu vai ver a mesma coisa. Tu ri, brincar comigo, eu rio, brinco contigo, eu sou foda, tu come até meu rego. Tu chega durão comigo, velho, um dos dois vai pro saco preto. É simples, isso é, é. Eu sou exatamente como tu me vê na câmera. Mas eu sou gente boa pra caralho, tá? Tá, então tá, vambora. Mas também vem me tirar pra trouxa é o seguinte, é o que eu tô dizendo, eu não tô brincando, não. Vai tomar no cu. Vamos ver aqui. Aí o cara fala: 2.740 anos para se tornar bilionário. <laughs> ganhando mil reais por dia. Ele veio ganhando mil reais por dia aqui, então ele tá dizendo que eu vou demorar mil, pelas contas que ele fez, 2740 anos, hahaha. <laughs> Mas tu não parou para pensar que eu tenho mais outras fontes de rendas poderosas? Sabe, enquanto tu digitou essa porra aqui, eu ganhei no mínimo uns mil reais enquanto tu digitava. Enquanto eu cago, o, o dinheiro que eu ganho cagando no tempo que eu tô cagando é o mesmo que esse hate aqui ganha trabalhando um ano inteiro. Tu acha que ganhando dessa maneira não vou chegar a ser bilionário bem rapidinho? Eu tenho no mínimo oito fontes de renda hoje. Então esses mil reais aqui que eu ganho, isso aqui é só para pagar, como diz o, os haters, a picanha do meu cachorro. Esses milzão é só para pagar a picanha costela uruguaia, a parrija que eu compro para meu cachorro. As outras fontes de renda são muito mais poderosas. Pegou? Vamos embora. Seguimos. Bom, agora o vídeo não pode ficar longo, né? vamos aguardar o preço médio ele é vital não vou mostrar toda toda a, a estrutura da operação aqui porque a estrutura ela é mostrada somente para os meus mentorados pessoalmente nessa estratégia específica que é mostrada somente na, da mentoria tá então o reiter vai ficar Curioso para saber o que, que eu faço, o que eu tô lendo na outra tela, o que eu tô vendo na outra tela e que se foda ele. Eu já volto com meu dinheirinho no bolso, segura aí. Ó, Já vou acionar aqui porque é 9 e 18 da manhã. O mercado tá vindo já para pagar ali. ó No 130 é o final da minha operação. Vamos ver se ele vem ao vivo, que não é ao vivo. Mas tudo indica que já tá vindo pra pagar. Já vamos ver. É, é que aqui ó, tem um problema. Que a gente tem a VWAP no caminho, tá? E a VWAP não é não, não, não. Mas já pagou. Acabou, acabou de bloquear minha conta. Se eu quiser comprar aqui mais, ó, quer ver? Deixa sair essa, essa tela vermelha. Eu vou botar uma ordem que vai comprar, ó. Ó, eu me bloqueei pra, pra evitar operar mais. Beleza? Acabou. São 9 e 18 da manhã, em 18 minutos. Se eu tivesse num carro de aplicativo, já tinha ganho mil reais limpinho. Eu ganhei 1.081. e 81. é pra taxa. Não vai dar isso. Dá uns 20 pila. Beleza? Mais um dia vencido. Essa estratégia eu só ensino na mentoria presencial. Um grande abraço e até amanhã tem mais. E tu, hater? Otário. Que aprender vai ter que pagar, tá? Se não pagar, não leva. Aqui é que nem moça bonita. Aqui moça bonita não paga, mas também não leva.